Olá, a terceira turma do STJ confirmou a condenação da revista Veja a indenizar a família do ex-governador de Sergipe, Marcelo Deda, em R$ 200 mil. Isso porque foi publicada uma matéria que o acusava, sem fundamentos concretos, de desvio de dinheiro público. A editora Abril, responsável pela revista, alegou que a decisão do Tribunal de Justiça de Sergipe deveria ser suspensa, porque um dos integrantes do colegiado é irmão do ex-governador. Mas os ministros do STJ consideraram que não houve qualquer tipo de favorecimento por parte do órgão julgador estadual. Confirmada também a condenação do ex-governador de Minas Gerais, Eduardo Azeredo, pelo desvio de R$ 3,5 milhões, aproximadamente 12 milhões em valores atualizados, e por lavagem de dinheiro e peculato. Azeredo teria usado a verba na campanha para a reeleição dele ao governo em 1998. Para a quinta turma do STJ, a prisão foi devidamente fundamentada, mas a pena foi reduzida de 20 anos e um mês para 15 anos e 7 meses de prisão em regime inicial fechado, porque os ministros entenderam que houve dupla punição pelo crime de peculato, o que não é permitido por lei. E foi suspensa a decisão que impedia a nomeação do presidente da Fundação Cultural Palmares, Sérgio Nascimento. Poucos dias após assumir o cargo, o juízo federal de primeira instância concedeu liminar para suspender o ato, porque Sérgio teria feito postagem nas redes sociais que contrariam os ideais da instituição. Mas para o ministro João Otávio de Noronha, houve uma interferência indevida do Poder Judiciário no Executivo, e a decisão anterior fica suspensa até que a ação popular que questiona a nomeação seja julgada na Justiça Federal. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!